blessing. Whoa, bring the finger in the curse. Artistico music. Saiu da minha casa, ele tá entrar. Eu não vejo porquê se negócio já é comigo. Não vejo porquê se pra tomar toma comigo, mano. Quando eu tento lhe ligar, telefone não pega. Só posso reunir a minha família para resolver. Antes de eu morrer ou lhe matar, temos que sentar e resolver. Mas velho, não aguento, não. Eu preciso de uma resposta. Por que que visita quando não tô em casa? Uma resposta. Porque quando chego sempre ele passa. Eu preciso de uma resposta. Por que que visita quando não tô em casa? Uma resposta. Porque quando chego sempre ele passa. Quero que isso vai acabar em nada.